Fala galera, beleza? Na bancadinha aqui, E5K9, chegando com um kit aí da Cooler Master, tal, tudo certinho. Mas o cliente relatou, tá com 26, 30 V4 aqui, tranquilo. Placa ligando, desligando de forma aleatória no jogo, tira a bateria, ela segura um tempo, descarrega, liga, desliga, não dá boot, às vezes dá boot, acessa o sistema e depois apaga. Entrou num jogo pesado, jogou uma série de vezes, depois ela desligou, não teve um tempo determinado, enfim. É um defeito intermitente que é classificado, então a gente vai fazer uma verificação geral, além de dar um trato na placa também, adquirida por terceiros, pelo que ele falou, né? Então, tá aí, bem sujinho aqui também, a gente vai higienizar tudo para ele aí, mas vamos descobrir o que está acontecendo. Falou, gente? Então estamos aí no carnaval trabalhando normal, beleza? Faz contato, nossa página, sosplacas.com.br, lá tem mais informações.